Salve, salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. Alô Estilo Dub, ala velhinho, apita meu sócio. Tamo na Bell Volks, a Maroc tá ali fora, já desmontaram as peças dela que vai trocar para Estilo Dub. Logo mostro o resultado pra vocês, era pra finalizar o carro hoje. Porém, faltou fabricar um adesivo, olha ali azulzinho ali. Faltou fabricar um adesivo da parte traseira da tampa. Mas estamos aqui, que a tracker tá 99% pronta. Estão terminando só alguns detalhes ali. Então hoje acho que a gente leva o carro. Tô dependendo do vitrola aqui, tô olhando pra cara dele aqui. Eu não tô sentindo muita firmeza. Tô sentindo muita firmeza nesse sorrisinho. E ó. Eu fiz mais velho, só pode. Eu postei aquele negócio, falei assim, moço, ou esse carro vai embora, eu peço pra sair. Um monte de gente falou assim, mas você ligou com o Clepão? Eu liguei, quero fazer uma conversa com o Clepão. Ô, não é nem não, onde entra no meu perfil, Zé? Eu falei, eu quero é mídia. Estourou, estourou. Nossa, eu tava vendo só os instantes, ou eu acabo com esse carro, ou eu peço pra sair. Essa peça aqui vai aqui em cima. Tampa do porta-módulo ficou show, velho. Show, show, show. Já eu mostro pra vocês. Passando os LEDs premium. Processador, tudo ligado aí na centralzinha original. Chegou o lanche? Não acredito não. Chegou. Por 2 horas. Até que fio o vitrol pagou o lanche. E não é, na conta do vitrol hoje é perigoso, tá até dor de barriga, ué. Isso aqui tem tudo pra oferecer pra você, velho. Olha que o tudo aí tá magrinho aí atrás, viu? Cuidado com o tudo que você oferece. O que não é gasto é dinheiro mesmo. Já vou mostrar a tampa do porta-móvel pra vocês. Linda. Lá. Mais. Aí, o adesivamento na joia. Aí ó, mó revoada rolando lá em Brasília e eu aqui ó, olhando vitrola, botando positivo e negativo em modo, pra ver se a ligação que ele fez tá certa. Você já tinha que fazer isso aí certo primeiro, cara. Caraca. Mandou aí 8 mil milhões de amperes igual a F250? Ele tá falando. F250 do Hernani, tu bota esse trem nela lá, dá 8 mil miliamperes. 8.000 amperes. O barramento meu carro. Miliamperes. Olha a perninha, o jeitão dele. Vai dar 46 agora, né? Você é doido? Aí ó, vou filmar a tracker tocando pra vocês no ruído, que é só assim pra não dar direito autoral de música no YouTube. Canta aí, Clebinho. Aô! E agora? Cadê o pedestal? Pedestal aqui ó. Bota o Bruninho pra ficar segurando aqui ó. Ele atrapalha o som. Ele atrapalha o som. Vai refletir na testa e voltar o agudo. O agudo bate na testa e volta. Tá dois careca, tem o meu irmão de testa aqui. Já. Cadê? Tem irmão de testa também. Já deve ter sido. Deu 6 horas os caras assim. Vai ser pessoal, cara. Aqui deu 6 horas, todo mundo some, é? O Glau tem que pagar triplicado. Eu chego 6h30, vou embora 10 da noite, 11 horas, velho. É lá que vai acertar. É por isso que você tá aí, com a burra cheia. Mano, nossa! Vou falar mal pra você aqui, o cara gravando. Vai pra rede mundial de computadores, viu? Ficou até sem graça. Não olha o que não que deu merda. Caralho, moleque, 9 horas da noite já, velho. O Vitrola fez eu vir aqui falando que rapidinho o carro ia tá pronto, velho. Levar esse carro embora, mano. Eu tenho um evento ainda pra ir hoje, uma revoadinha. Ó, ficou bonitinho aqui, ó. Hã? Uma revoadinha pra ir hoje, carinha. Ajuda eu. Tá doido de levar esse carro, não tem nem espaço, mano. Não, tá uma revoadinha. Ô, se não deixar a Maroc dormir lá na rua, não, viu? Levar pra casa. Ah, aí sim, aí tá bem guardada. Sai, você vai ver que essa ver tá?
Encostado lá, não tá pro lugar nenhum. Aí, atraque tubarão, revoada do tubarão. Na beira tá. Aí, velho. Lá. Bora, Vitrola, termina aí pra nós ir. Só falta a sua parte, pô. Vitrola, horário de Brasília, estamos atrasados. Sabe o que é o pior, pô? É que eu fico filmando só a parte que eu te turro. Aí o povo vai lá no vídeo e comenta, o cara trabalhando e você turrando a cabeça dele. Eles não veem a parte que eu tô lhe amando. Ô, desliga o carro aí, pô. Preciso chegar em Brasília com essa gasolina. Essa gasolininha? É. Caralho, deixei o carro aqui com o tanque cheio, tu gastou tudo, Vitrola. Ô, sua vida. Gastei que jeito, você é doido. Uma vez, a do tubarão, né? Falta um adesivo aqui, velho, no pacote. Quer colar mais Abel Volks aqui? Tem 357 Abel Volks aqui. De milhões que vai aqui, assim, ó. Abel Volks. Esse cara é louco. O adesivo deve custar R$50 pequeno. Pequeno. Cara, velho, na hora de ir embora você parou o grave, cara. Você não pode ser assim. Caralho, é doideira. Aí, enquanto o Vitrola termina a instalação dele ali, nós já tá jogando uma água. Acelerar. Acelerar no 12. O Vitrola até sumiu lá dentro agora, ué. Então é isso aí. Saindo de Goiânia acelerado. Tem rolê em Brasília hoje ainda. Vamos ver se dá tempo. Chegar em casa mais tarde eu mostro todos os detalhes do som. Mostro mais coisas pra vocês. Nem deu pra ligar o som na loja, pra testar nada. Já tava à noite. E a noite lá é B.O. Entendeu? Mas é isso aí, ficou lindo, mano, o carro. Lindo, lindo, lindo. Então, galera, é isso aí. Ontem um bagulho foi louco. Próximos vídeos aí vocês vão ver a loucura que foi. Como eu disse, não mostrei muita tracker tocando lá pra questão de horário. Aqui no condomínio também não posso ligar som. Mas vamos mostrar um pouco dos detalhes desse carro aqui pra vocês. Forro de porta, acabamento do painel. Consolezinho aqui onde vai os botões de vidro elétrico, retrovisor elétrico e as travas de abertura das portas. Como é que tô morgado, velho? Porta-modo. Rapaz, acho que explodiu, viu? Acho que eu abri a porta, como eu tava com a chave, ela foi ligar a central ali. Porque o som tá ligado na central original. Já eu descubro o que foi isso. Central original é top, vai mais dar canseira pra fazer a ligação, viu? Tipo assim, é top assim, pra mexer nas funções do carro, as paradas, sacou? E aqui a caixinha no acrílico braba demais. Olha os detalhes. Todos os acabamentos, tudo. Estilo dub aqui, tem um tubarão no fundo também, o duto régua. Pra frente, o duto também todo no acrílico. Mano, o carro ficou show de bola. Ficou sensacional. O carro tá cheio de marca de mão, devido ao rolê de ontem, que vai sair provavelmente aí no próximo vídeo. E é isso, mano. Linda, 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 linda. Super satisfeito com o resultado. E é isso aí. Comenta aí o que vocês acharam. Se vocês curtiram o trampo. Como eu disse, depois mostra ela tocando aí. Vai ter oportunidades. Nesse vídeo tá osso, porque eu também não posso ligar o som aqui em casa. E eu tô gravando o vídeo agora. Eu vou subir pra loja. Já passar pro editor, pro Chico, pra ele já editar e subir o vídeo ainda hoje. Então, tá corrido e eu tô morgado, velho. Então, é isso aí. Espero que tenham gostado do resultado. Traquezona ficou linda, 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 linda. E tamo junto. Se você ainda não é membro do canal, clica aqui, seja um membro. É nóis, tamo junto. Deixa seu comentário, deixa o like, se inscreve. E vem cá, estilo dub. Só na veira top. Sempre fui julgado por alguém que é todo errado e sem direção, sem coração. Eu sou habilitado e dirijo a minha vida como eu quiser, pra onde eu quiser. Eu fiz o corre do verdinho que